de meus amigos, minhas amigas e as autoridades que se encontram aqui. Sou filha de José Rodrigues, com muito prazer. Com o legado que ele tem, do que foi todo lido aqui, a sua biografia, sinto-me uma pessoa muito honrada, muito agradecido por tudo que passei na minha vida. Foi uma pessoa que viu muito a família. Aos excelentíssimos vereadores do município de João Câmara, ao presidente da Câmara, por serem calorosos desta minha felicidade. Fico eu lisonjeada, juntamente com os meus familiares, por essa singela homenagem ao meu pai querido, José Rodrigues Filho. Com o coração transbordado de alegria, quero aqui agradecer também ao secretário de obras, Ariúdson Fábio, que é o neto de José Rodrigues, pelo seu empenho, seu trabalho, sua dedicação. Quero também, na conclusão, também agradecer a Vavá pelo reconhecimento também, juntamente de acolher e dar o nome do meu pai a esta grande obra. Agradeço de coração, para mim, esse nome, pelo carinho que eu tive para a construção deste prédio, para a construção de uma obra importante para deixar para o povo de João Câmara. Vocês que são donos deste prédio, eu apenas vim satisfeitei, me submeti a dificuldade para construir. Bom, nesse momento, conforme simbólico da fita inaugural, as portas serão abertas e vamos para o encerramento da placa e da foto do patrono.